Que a Coinbase se vendeu pro Estado, a gente já sabia. E que levou umas broncas e tá ali igual um cachorrinho obediente esperando a aprovação do mesmo também. Mas vamos entender o que aconteceu. Olá pessoal, aqui quem fala é a Ilana, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro Cripto e o primeiro link que estará na descrição desse vídeo é o da Binance, essa aqui é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando esse link para se cadastrar, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trade. Vamos ao vídeo. Meus amigos, a corretora Coinbase vendeu um software que permite rastrear e identificar pessoas para o Immigration and Customs Enforcement, um órgão do governo dos Estados Unidos responsável por identificar imigrantes ilegais, fazer prisões e iniciar processos de deportação, e pode ter fornecido junto dados potencialmente sigilosos de localização de usuários. E as informações foram divulgadas nesta quinta-feira em uma reportagem da versão americana do portal The Intercept. A negociação envolve a Coinbase Tracer, uma ferramenta de rastreio em blockchain da corretora. E segundo a reportagem, isso a princípio poderia parecer um serviço para identificar endereços e operações como outros que já existem aí no mercado. No entanto, no contrato entre as partes está previsto que a Coinbase deve fornecer dados históricos de geolocalização. A reportagem do Intercept afirma que não está explícito nos documentos quais seriam esses dados. E a Coinbase, em resposta ao veículo de comunicação, disse que fornece dados que são públicos e disponíveis em blockchains e que não disponibiliza dados pessoais dos clientes. Mas, por meio da lei de acesso à informação, outro ponto veio aí à tona. A Coinbase não pediu à ICA que assinasse uma licença padrão que normalmente é colocada em contratos, dizendo que o comprador do serviço não pode cometer abusos no uso do software. Quanto aos valores, os documentos mostram inicialmente que em agosto de 2021, a Coinbase vendeu uma licença única para esse órgão aí que identifica imigrantes ilegais por cerca de $29 mil. E depois houve uma compra de software que potencialmente chegou a 1,36 milhões. O The Intercept ressalta que a própria origem da Coinbase Tracer já foi cercada de controvérsias. Em 2019, a corretora comprou a empresa Neutrino, que fazia análise de dados de blockchain, e essa companhia foi fundada pela Hacking Team, um grupo italiano controverso por vender softwares de espionagem para países como Etiópia, Arábia Saudita e Sudão. E bom pessoal, sempre temos brechas de segurança, ou quando não é isso, as próprias exchanges vendem as informações para os governos ou empresas de marketing. Complicado, né? Por isso, não custa nada ressaltar que as criptomoedas têm um sentido completamente diferente do que a moeda e o sistema econômico tradicional representam. Não há como controlar a população, então a maneira é controlando as exchanges. Infelizmente, quem não entendeu isso se dobra ao Estado, tal qual faz no modelo econômico atual. As criptomoedas significam o completo distanciamento estatal. E o seu like, pelo contrário, né, é ali a nossa aproximação, isso mesmo, a minha e a sua. Então deixe ele aí, né, por favor. Muito obrigado por terem assistido e até mais.